Da Camila, sua agenda em Brasília? Estou indo para hoje a reunião da Comissão de Assuntos Econômicos do Senado para aprovar a aprovação do empréstimo do Banco Interamericano do BID de Cidade Ceará 2. Quanto? São um empréstimo de 66 milhões de dólares, o correto é de 106 milhões de dólares, 40 milhões de estado, de dólares e 66 milhões do empréstimo do Banco Interamericano. Então essa é a fase final, aprovada no Senado hoje, volta para o Ministério da Fazenda para que a gente possa já emitir o contrato com o Banco Interamericano e o governador poder assinar, se não esse mês, no mês de julho, apesar de que as obras já estamos licitando os projetos. O Cidade Ceará é o projeto para investimento em infraestrutura, em apoio institucional na região norte, Sobral e na região do Baixo Jaguaribe. Estou indo também para a reunião com o vice-presidente da Caixa Econômica, também nós estamos pleiteando. Já foi aprovada na Assembleia na semana passada, foi sancionada a lei pelo governador, um empréstimo no valor de 220 milhões de reais para contrapartida do programa Minha Casa Minha Vida aqui no estado do Ceará. É uma linha de crédito que o governo federal abriu, recurso do BNDES, para que os estados e municípios pudessem aportar recursos de contrapartida, como o estado está fazendo com os projetos do Minha Casa Minha Vida aqui no estado do Ceará. Qual é a meta aqui do Minha Casa Minha Vida? A nossa meta, nós já contratamos mais de 15.500 unidades, só nos municípios acima de 50 mil habitantes de região metropolitana, e temos uma meta para atingir 40 mil unidades até o final desse ano. Inclusive agora, ainda nesse mês de junho, serão feitas várias contratações aqui no estado do Ceará. E aí necessita também dos aportes do estado do Ceará, que nós estamos pleiteando esse recurso. E também vou para a reunião no Ministério sobre o projeto Focó. Nós já iniciamos a urbanização ali da BR-116 até Paulino Rocha, já está em obra. Estamos licitando a barragem, que é ali já no quarto anel viário. E nós vamos discutir algumas pendências do projeto lá no Ministério da Cidade. A barragem do Focó... O projeto do Focó, o projeto de urbanização, é o mesmo modelo do Maraguapinho. Tem a urbanização, a retirada das famílias, das áreas de risco, a dragagem do rio e a construção da barragem para controle de cheias. Da mesma forma que foi feita no Maranguapinho. Custa quanto? O projeto todo está alçado em torno de 350 milhões de reais. O curso já está aprovado, mas estamos com algumas pendências para aprovação para liberar o início da licitação da barragem por conta de algumas pendências com o DENIT e com a Chesf. E aí nós vamos tratar desse assunto lá em Brasília.